Olá, amores e amoras, tudo bem? Eu sou a Cris do Estúdio Brige, que é um estúdio de encadernação artesanal e arte. E hoje eu estou aqui para falar sobre lápis metálico. Mas antes de falar sobre lápis metálico, eu quero responder algumas perguntas que me fizeram lá no privado do Instagram. Se você não me segue no Instagram, segue lá, porque eu boto nos stories, boto pinturas, eu falo, nem sei o que eu digo, tá bom? E lá no Facebook também. E inscreva-se aqui no canal, não esqueça, ative o sininho, senão você não vai saber quando tiver vídeo novo. Mas vamos lá. Primeiro me pediram para mostrar isso aqui. Isso aqui vai variando, eu não sei, a pessoa disse que eu mostrei isso em outro vídeo, bom, que seja. Mas de vez em quando eu troco o material que eu tenho aqui dentro. Isso aqui, basicamente, apesar de eu trocar de vez em quando o material, é o meu estojo de desenho, tá? Então ele é assim. Se você está ouvindo uma martelada, é o bendito vizinho, misericórdia, Brigitte me salve, me ajude, Brigitte. Tá? O que eu tenho no meu estojo? Eu tenho um pincel, que é um pincel de maquiagem, você pode adotar qualquer pincel ou uma trincha, que é para limpar o desenho ou limpar a pintura com lápis, tá? Aqui eu tenho esses lápis aqui de grafites diferentes, né? Esse aqui é o 6B, então 6B, 5, 4, 3. É sempre assim que eu faço. Eu tenho também um esfuminho, esfuminho número 4. Tenho uma régua, que eu quase não uso. Tenho uma lixa também, que é justamente para fazer ponta aqui, porque eu não carrego estilete, né? Então, é por isso também que eu tenho esses lápis todos aqui. Tenho uma lixa para fazer ponta. Aqui é um lápis HB, que eu uso para fazer o desenho em si. É um lápis da Staedtler, é um lápis alemão. É maravilhoso, é um lápis à base de cera. É divino, sabe assim o divino? É isso aqui. Aqui também é um outro lápis, só que estilo lapiseira da Kohinoor, né? O grafite também é Kohinoor, é HB. Então ele tem o mesmo tom desse aqui alemão. É a mesma coisa, mas esse aqui é um grafite mais seco. Bom, tem aqui uma lapiseira, uma canetinha permanente Mitsubishi 01, caso eu queira contornar o desenho. Isso aqui é uma caneta, que era uma caneta gel branca. Eu até coloquei isso aqui para marcar, diferente das minhas outras canetas gel branca. Ela não tem tinta, aliás, ela tem, né? Mas ela não está funcionando, então eu uso como ponta seca. Em algumas técnicas de pintura e de desenho, eu preciso de uma ponta seca, tá? Então, é isso aqui que eu uso. Aqui eu tenho alguns lápis brancos, né? Que eu uso para pintar e também para desenho. Também uso lápis branco. E da mesma forma que eu uso os lápis brancos, eu também uso esses aqui. Nessas cores. Esses dois aqui são... Esse aqui é marrom, é sépia, na verdade, né? Esse aqui também é sanguine, é o nome. Esse aqui é preto e esse aqui é um grafitão. O meu grafitão preto, ele é todo inteiro grafitão, do mesmo jeito que esse aqui é todo inteiro blender. Eu também não faço ponta, né? Eu vou mexendo no lápis, vira para um lado, vira para o outro, né? E vou aproveitando a ponta que está sendo feita com o meu movimento. Então, é isso que eu tenho aqui. E, basicamente... É difícil eu mudar esse material, às vezes eu troco um ou outro lápis. Aqui eu tenho isto. Eu acho que eu já mostrei esse estojo, gente. Eu não sei, eu não me lembro onde é que foi. Tá? Com aquela borrachinha, né? Maleável. E essa aqui até tá nova. A outra eu joguei fora. E só. Bom, então eu acho que isso aqui já ficou visto, né? Agora vamos lá. Próxima coisa que me perguntaram. Do alongador ou extensor, que é isso aqui. Esse alongador é baratinho, esse aqui deve custar uns... Se custar 15 reais, é muito, tá? É o mais simples que tem, ele é de madeirinha. Essa madeira, ela vem, na verdade, até aqui, tá? Até essa primeira argola. Então, o lápis, ele nunca passa daqui, tá bom? É o máximo que ele chega é até aqui. Existem alongadores ou extensores, né? De todos os preços, existem de 40 reais, de 60, de 10, de 15, sabe? Existe de madrepérola, pintado, sabe? De todo jeito. De plástico, que eu não aconselho, tá? Então, ele é assim. Aí, vamos supor, aquele efeito... Vamos ver aqui.
aqui o nosso, tá? Por exemplo, aqui, olha, me atrapalha eu não ter mais lápis para fazer isso aqui, né? Olha, é diferente, a pegada da minha mão é diferente fazer isso assim. Então, eu venho aqui, isso tem uma argolinha, argola para baixo, coloca o lápis, não precisa ir até o final. Ó. Se eu for até o final, eu vou esbarrar naquilo que eu falei, ele para aqui. Mas eu não preciso, eu posso regular, eu posso botar ele bem quase aqui na ponta. Aí vem com a argolinha, desliza para cá, ó, e pronto, tá? E tá preso aqui, olha que lápis maravilhoso desse tamanho. Eu venho aqui, ó, olha que maravilha, tá? Bem diferente, tá bom? Gente, às vezes eu falo algumas coisas que você aí que tá do outro lado, você pode dizer assim: ah, Cris, mas eu já sei isso, vai, pula, vai à frente. Mas eu tenho aqui um público de todas as idades, todas que você possa imaginar. Então, algumas coisas que são óbvias para uma pessoa não são tão óbvias para outra pessoa, tá? Vamos lá, Terebentina. O que acontece a terebentina? Muita gente disse assim: ah, eu posso usar EcoSolve? Pode, eu posso usar ai, um outro nome, Solve, não sei, solvente, não sei. Pode usar. Isso aqui é solvente, tá? Você pode usar basicamente qualquer tipo de solvente. Mas quando eu falo que eu não sou muito favorável a isso, é o seguinte: eu até uso a terebentina, mas eu uso assim. Quando eu tenho, olha, esse aqui é um livro que eu quase não pego. Tadá! Isso aqui é um tipo de papel jornal, ele absorve, absorve mesmo, tá? Então, assim, vamos supor, eu tenho isso aqui, tá? Isso aqui é tão. Esse aqui até que nem tanto, mas tem umas coisas aqui tão pequitinhas. Mas olha só, isso aqui, ó, tão pequenininho, que eu vou ter que ter um bendito de um pincelzinho e uma paciência de Jó para pegar, molhar aqui e vir aqui. Ó, imagina essa florzinha aqui, ó, o tamanho do meu pincel e olha o tamanho da flor. Aí, que tic-tic-tic-tic-tic-tic. Ou então aqui também, olha, para botar o pincel aqui. Sabe, para que fazer isso se eu posso pegar? Aí sim, eu tenho que usar o apontador, tá? Posso simplesmente apontar o meu lápis branco, deixá-lo com a ponta fina, venho aqui, ó, e tic-tic-tic-tic-tic-tic-tic, e faço a mesclagem, tá? O apontador, gente, é claro que eu uso apontador, tá? Se eu tenho um trabalho desses aqui, ó, eu nem gosto muito desse tipo de pintura, porque é uma pintura muito pequititinha, sabe? Toda hora tem que ficar apontando lápis, é muito demorada, né? Eu gosto de pintura de coisas maiores. Mas é claro que para quem gosta de fazer isso aqui, tem que apontar o lápis, né? Você vai usando, né? É claro que você vai usando assim, por exemplo, desse jeito, como ele tá, com a ponta um pouquinho mais grossa. Mesmo assim, ele ainda tem uma pontinha assim, ó, né? Porque eu vou virando. Você pega esse lápis, você vai usar nas partes maiores aqui do seu desenho. Quando você tiver aqui para essas coisinhas bem pequitinhas aqui, aí você faz ponta no seu lápis, tá? E a mesma coisa o pincel. Já pensou pegar o pincel, ficar tic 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 tic? Eu tô dizendo isso porque eu sei que às vezes as pessoas perdem a paciência. E aí pegam o pincel bendito e já começam, em vez de fazer assim, ó, piquitito, pipi, papá, coisinha por coisinha, já vai na tchum, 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 porque a paciência realmente vai embora, né? De ficar fazendo coisas tão minúsculas e passar pincel em coisinha por coisinha, tá? Ao passo que, se eu fosse pintar esse lado aqui da folha, vamos supor que eu quero pintar aqui tudo de azul e mesclar, né, um azul mais escuro aqui, ó, aqui assim mais escuro, aqui um azul médio, e aqui o azul clarinho. Aí depois que eu tivesse acabado de usar o lápis de cor, aí sim eu viria com a minha terebentina num pincel mais largo, né? Claro, maior do que esse, né? E aí eu passaria aqui a terebentina. Obviamente que quando eu faço esse tipo de coisa, aliás, nem preciso fazer esse tipo de coisa. Toda vez que eu vou pintar um livro de colorir, eu boto uma folha por baixo. Sempre, não importa o que eu vou fazer, tá? Eu sempre coloco. Então, aqui seria a mesma coisa. Aí eu pego a terebentina e pinto. Isso aqui é uma área grande, desculpe, uma área grande, tá? E aí já não ia acabar com a minha paciência, entendeu? Tá? Mas o meu negócio com a terebentina não é que seja ruim, não. A terebentina é boa. Mas o que eu contraindico é nesse tipo de livro que tem essas coisas assim minúsculas. Porque realmente é impraticável, tá? Mas se quem tem paciência de ficar assim, titico, titico. Tá perfeito, né? Tudo é questão de paciência, não é uma coisa que eu tenha assim tanto, apesar de não parecer. Bom,
Então, hoje eu quero falar, daqui a pouco a gente vê livros, tá? Eu quero falar um pouquinho sobre lápis metálico. Ainda tá faltando lápis aquarela, né? Aquarela a gente deixa para um outro momento. Lápis metálico. Eu tenho esse estojo aqui, não uso muito. E esse lápis metálico, ele cai na mesma história da terebentina. Porque às vezes a gente vê trabalhos em livros onde tudo tá com lápis metálico. Lápis metálico, assim, na minha opinião, são detalhes, aquele detalhe que você quer que apareça, você quer que os olhos da pessoa fixem naquele detalhe que está com lápis metálico. É, foi o lápis metálico que atraiu o olho da pessoa. Agora, se a pessoa pega e passa o lápis metálico em tudo, no livro todo, na página toda, os olhos de quem vai olhar aquela pintura vão ficar perdidos ali. Entende? Aquela história dos tons que eu falei lá no disco cromático. Aliás, para te ajudar a pintar melhor, você precisa saber a teoria das cores. Então, assista os vídeos de teoria das cores, de disco cromático aqui do estúdio, tá? Vai te adiantar muito. Mas entende o que eu digo? Então, esse estojo é assim, ele é bem legal. Ele fica em pé. É claro que eu tenho uma tabelinha, né? Olha só, cores metálicas. E essas cores aqui, elas também se misturam entre si. Vamos ver aqui, ó. Vamos fazer um teste para ver como é que ela se comporta. Vou usar esse aqui, ó. Essas cores são da mesma família, são muito parecidas. Mas vamos ver se elas. Qual é a reação delas com o lápis branco e com o blender? Né? Se você não tem lápis metálico, estava pensando em comprar um, tá aqui para você saber como é que é. Pronto, agora vamos experimentar primeiramente o branco. O lápis metálico ele não vem com branco, ele vem sim com um lápis aqui que não é lápis metálico, é um ecolápis número 2. Então é lápis para escrever, lápis comum, tá? Então na verdade não são 12 cores, são só 11. E agora vamos usar o lápis branco para a gente ver como é que é. Devagar, a gente vem aqui. Se você estiver ouvindo umas batidas lá fora, é o bendito vizinho batendo com a cabeça, quer dizer, batendo em alguma coisa. Olha, ele espalha bem, é bem interessante. Claro que eu tinha que ter trabalhado isso aqui melhor e tudo, né? Mas é só para a gente ver como é que é. Ver se dá certo. Agora vamos aqui, ó, tentar fazer a mesclagem aqui, né? A mistura daqui no limite entre uma cor e outra. Eu não sei se eu falei no vídeo passado. Ah, falei, acho que eu falei, né? Quando você estiver aplicando branco ou blender, para não fazer rapidinho, né? Fazer devagar para dar tempo, né? Do lápis fazer o trabalho dele, né? Que é levar de um lado para o outro. Agora eu vou fazer com o blender. Com o blender a cor fica muito mais viva, porque é a própria cor, né? É a própria cor sendo misturada. E agora eu vou colocar também a terebentina, só para a gente ver, né? Como é que funciona a terebentina nisso aqui. E aí você já vai ter aqui o seu exemplo. Para saber se vale a pena comprar, né? Olha, vale muito a pena. Vale muito a pena. Espalha bem. É bem legal. Olha só. Tá? Com lápis branco. Aqui é puro, né? Essa linha aqui é com blender e aqui é com a terebentina que ainda tá úmida, tá? Mas ela seca. Passa um pouquinho pro lado de cá também, ó. E como eu falei, gente, o lápis metálico ele é para destacar alguma coisa, tá? A gente tem que ter um pouquinho de calma, né? Na hora de fazer a nossa pintura, porque senão, em vez dela chamar atenção pela beleza, ela acaba chamando atenção pelo exagero, tá bom?
É a mesma coisa que eu falei lá, para quem não viu as minhas aulas, meus vídeos de disco cromático, né? Onde eu falo, por exemplo, disso aqui, ó. Dessas coisas aqui, ó. Isso aqui é um absurdo. Aí você diz assim: ah, Cris, tá bonito. Não, tá horroroso. Tirando a pintura, né? Que eu pintei na hora de qualquer forma, assim, porque eu precisava fazer o vídeo. As cores estão terríveis, né? Porque eu usei a caixa inteira, né? A caixa inteira. Isso aqui também tá horrendo. Isso tá terrível porque os tons estão muito iguais. Tá feio, gente. Tá feio, tá feio, tá? Isso também tá muito feio. Tá? Esse aqui eu ainda melhorei que eu botei o branco. Mas esse aqui nem acabei. Isso tá horroroso, horrendo, né? Agora eu vou dar um exemplo aqui. Vamos pegar um desses aqui que eu fiz. Por exemplo, esse aqui tá razoável. Tá, esse aqui eu trabalhei os tons, mas eu podia ter trabalhado melhor esses tons. Como assim? Aqui, por exemplo, eu coloquei o mais escuro, né? Os tons mais escuros no meio e fui clareando. Então ele dá a impressão de ser uma, tipo assim, um túnel, uma escada, uma coisa, né? Tá? Claro que isso aqui eu teria que ter pintado melhor e tudo, tá? Esse tá mais ou menos legal. Esse aqui não está ruim, mas ele está muito claro. Não tem diferença. Olha só aqui. Como eu disse lá no meu outro vídeo, ó, não tem diferença. Então, o que eu posso fazer para melhorar essa pintura é justamente fazer sombras aqui, sabe? Sombras com a própria cor aqui e ir construindo essa cor. A mesma coisa aqui, olha, não está ruim, né? A combinação de cores também não está ruim, não, porque eu usei. É, o violeta, o amarelo, né? Se você olhar lá no nosso disco cromático, você vai ver a relação que eles têm um com o outro. Então, aqui, o que eu poderia fazer, já que eu chapei os amarelos, né? É deixar já os amarelos chapados, isso é correção de desenho, de pintura. E começar a trabalhar esses rosáceos aqui. Vamos ver se a gente consegue. Eu não sei qual foi o lápis que eu usei aqui, não lembro. Mas. Talvez tenha sido. É, foi esse aqui. Então, o que que eu faço aqui para corrigir essa pintura? Eu venho aqui, ó, tá vendo? Aqui tá cheio de defeito, olha só. Isso branco aqui, numa pintura desse tipo, é defeito, ó. A gente tem que chegar nessas linhas, tá? A gente tem que chegar no contorno, tá bom? Então, eu venho aqui e começo a trabalhar. Eu lembro que nessas mandalas eu nem coloquei o branco, não fiz nada. Olha só como é que já vai mudar. Vou trabalhar aqui um pouquinho, só para você ver. Olha a diferença, né? Tá? Esse, agora que eu lembro, esse lápis aqui, esses lápis que eu usei foram lápis da Crayola. E o que eu estou usando é da Maped. Tá? Olha como é que só isso aqui já ficaria diferente, tá? Aqui a gente vê levemente a ponta mais clarinha, entendeu? E a base mais escura, tá? Isso aqui já ia dar um tchan nisso aqui, tá? Nessa mandala. Tá bom? Então a gente tem que trabalhar as cores. A mesma coisa aqui, ó. Não está ruim, mas se eu pego um azul, por exemplo, e faço isso, ó. Olha como é que ele já dá uma outra profundidade, tá vendo? Tá? É diferente de uma coisa monótona como isso aqui, tá? Bom, mas agora eu já mostrei para você o lápis. Não sei quantos minutos a gente está. Deixa eu ver aqui quantos minutos a gente tem, se o vídeo pode continuar ou não. É, tá quase acabando. Então, eu vou falar rapidamente sobre livros de colorir, tá? E semana que vem eu volto colorindo algum livro, tá bom? Vou colorindo, claro que eu não vou colorir o livro todo, nem uma página inteira, porque é muita coisa. Mas aí, no, na semana que vem, eu vou dar dicas de como você colorir melhor. Né, usando aquilo que a gente já viu, que é os, perdão,
A gente. Ai, tô com. Fim de vídeo. Assim, mesclar, né? Misturar as cores, como é que a gente mistura. E outras técnicas que também que a gente pode usar, além da bendita terebentina. Tá bom? Bom, a gente tem vários livros hoje em dia, né? Nossa, é repleto. Eu já vi esse livro aqui no outro dia, aqui embaixo, no supermercado, por R$ 10. Eu não me lembro quanto eu paguei por esse livro, mas agora já tá assim, a rodo, né? Então, quando você compra um livro desses, o que acontece? Primeiro, deixa. Você tem que observar o papel. Isso aqui, ele é um papel ajornalado, sabe? Todo papel que é assim, tipo jornal, você passa a mão assim, ele é meio áspero, né? E você vê até pela própria, né? Só de pegar, você sabe que isso aqui é um papel meio jornal. Ele é um papel absorvente, ele vai absorver a sua cera ou o seu lápis a óleo que você vai usar aqui, tá? Então, isso é um fato que você precisa saber. Segundo, ele não é branco, ele é creme, né? Não é aquele branco total. Terceiro, uma coisa não menos importante, é o seguinte: esse livro aqui realmente é um livro muito lindo, né? Um livro famosíssimo, mas para mim ele tem um probleminha. Por exemplo, aqui, vamos supor, qualquer um. Aqui, ó, gostei muito disso, vou pintar, vou colorir. Deixa eu ver um que eu tenha feito. Não. Aqui, vou pintar, vou colorir, tá bom. Aí eu quero recortar isso aqui porque eu vou botar numa moldura, ou eu vou dar de presente para alguém, ou vou estar enfeitando sei lá o quê. Tá. Aí, quando eu recortar isso daqui, eu vou perder isso aqui de trás, tá? Então, porque ele tem as duas, né? Na folha ele tem as duas páginas de um lado e do outro para a gente pintar. Além disso, quando você pinta, dependendo de quem pinta, né? Às vezes tem a mão um pouquinho mais pesada, às vezes o lápis é mais seco, porque eu estou falando ali de lápis com bastante cera. Mas tem lápis que são mais secos. Às vezes a Faber-Castell costuma ter lápis escolares também, um pouquinho mais secos. Então, o mais seco, se você tem uma mão mais pesada, ele marca do outro lado. Então, do outro lado, o que que você tem? Você tem outra figura. Tá? Então, sempre, pelo menos eu dou preferência a livros que não têm de um lado e do outro. Como estes aqui. Por acaso, todos esses aqui eu ganhei, né? Por acaso. Eu só tenho três livros de pintura e eu não sou uma pessoa assim. Eu não tenho muito tempo para pintar, infelizmente. Esse aqui acho que foi o único que eu comprei. Esse aqui, para você ver, ó, as mandalas, elas também são apenas em uma folha, em uma página. Tá? Então, mesmo que a gente pinte, não tem problema. Né? Aqui atrás não tem problema nenhum. Esses aqui, ó, esse aqui é lindo, né? Claro que eu ganhei. E ele tem uma folha muito lisa, gente. Sabe? Ele não é igual aquele ajornalado ali, não. Você passa a mão desliza, como se tivesse encerado. Quer dizer, aí junta a cera do lápis de cor. Ou o óleo, né? Então, vamos. Junta um lápis de cor assim. Com isso aqui, que ele é bem, sabe? Bem lisinho. A gente pinta com facilidade, mas essa facilidade pode nos enganar. Por quê? Porque aqui o lápis desliza, que é uma maravilha. Quando ele desliza, que é uma maravilha, você tem que ter mais controle na hora de pintar. Porque senão, quando você bobeia, ele já passou, já foi do ponto do que você queria. Esse aqui não. Um papel tipo ajornalado, e você está pintando, ele desliza, porque o lápis tem cera. Mas ele já não desliza tanto quanto esse. Eu diria que ele não escorrega. E quando ele não escorrega, ele te ajuda, porque aí você tem mais controle na hora de pintar. Esse aqui é ótimo, maravilhoso esse papel aqui. Mas ele desliza bem. Ó. Isso aqui eu estou fazendo essa pintura, nem cabe na tela, vou fazer assim, ó. E isso aqui eu estou mostrando lá no Instagram. Segue o estúdio lá no Instagram para você ter mais dicas. Você pode falar comigo também direto lá pelo direct, né? Pelo Facebook também. Aqui pelo YouTube é um pouquinho mais difícil. Mas eu respondo aos comentários. Deixa comentário para mim, eu adoro saber o que as pessoas pensam. Bom, e esse aqui, voltando aqui, né? Esse aqui é um papel assim bem deslizante. Semana que vem eu dou dicas de como é que eu começo uma pintura, né? Olha, mas esse aqui tem uma coisa boa. Quando eu acabar, eu venho aqui, ó, tem até uma tesourinha aqui, ó, indicativa. Eu corto e acabou. Pronto. Né? Beleza, esse papel é uma maravilha. Eu posso fazer um quadro, posso fazer o que eu quiser. Né? Esse aqui também é um livro que eu ganhei, muito interessante. Gatos, eu tenho cinco gatos. Né? Esse papel aqui também é um papel ajornalado. Né? Bem interessante esse papel.
O desenho, os desenhos também são muito bonitos. Então é isso, o vídeo tem que chegar ao fim, porque senão ele passa muito dos 20 minutos, né? E obrigada por ter assistido. Se você gostou, dê o like. Se você não gostou, dê o dislike, que também me ajuda. Compartilhe nas suas redes sociais, escreva aqui embaixo, enche os comentários aqui com a sua opinião e convide as pessoas para conhecer o Estúdio Bridge, para ver se a gente bota o estúdio lá em cima nos 100 mil seguidores, né? Ainda não fiz nem 50. Mas vamos lá, a gente chega lá. Tá bom? Obrigada. Semana que vem tem mais. Beijo. Tchau, tchau.